Vote em mim, entendeu? Que aí eu vou legalizar a maconha. Não vai. E quer dizer, pelo menos eu vou tentar. Ai, o estelionato eleitoral na primeira. É. Mas sabe por que eu não vou? Mas você falou que não vai. Sabe por que eu não vou? Porque não dá pra mudar porra nenhuma na política. É, essa bosta. Foda-se. Não, mas o discurso anti-política, Eu sou pró-cidadão individual. Fala aí, foda-se esses caras que acham que manda na minha porra, na minha vida. Foda-se esses merda. Essa é a campanha, Monark. Tá aí, ó. Monark, vote em mim.